Apostas que aguentem com estas vidas. Está quase, está quase. Já não vale a pena ir para a praia para apanhar droga. Olha, eu apanhei isso na terça e na sexta. Não falo muito que está cá.
Depois que é tudo a tudo, o efeito nível para a terra, pode ter nível. Vamos tirar
aos que participaram na Marcha da Saúde, também muito obrigado. Espero que tenham conhecido ruas de Belmonte que não conheciam. E queremos dizer-lhes que, vendo o vosso entusiasmo e a alegria que tiveram em vir a Belmonte, este evento é para se repetir no próximo ano. Não posso deixar de agradecer ao Luís Policarpo, nosso diretor de prova, todo o empenho que colocou na mesma, ao Rui Silva, nosso padrinho, e à Associação de Atletismo de Castelo Branco, que também nos ajudou a termos o evento. A todos, muito obrigado. Vamos proceder à distribuição dos prémios e depois aproveitem o almoço, que já são horas, e todos os que não eram de Belmonte, sejam bem-vindos. Hoje de Belmonte, esta é a nossa terra, é aqui que queremos estar, temos eventos como os outros têm e vamos em frente acreditando no futuro da nossa terra. Vamos chamar os Benjamins e eu vou chamar a terceira Afonso Salvado, Guilherme Paulo, Rodrigo Gonçalves, feminino, chamo a Eduarda Alverca, Leonor Soares, Liliana Marques. O futuro do atletismo. O Rui Silva vai começar a entregar. Xavier, individual, e em primeiro lugar a Nádia Palmeirão,
Beatriz Xavier e a Nádia Palmeirão, iniciadas femininas. Iniciados masculinos, sexto lugar. Iniciados, podem sair as meninas, faz favor, obrigada. Iniciados masculinos, Rodrigo Palmeirão em sexto lugar individual. Em quinto, João Bernardo, donas. Em quarto, Francisco Fernandes, donas. Em terceiro, o terceiro é o Daniel Mas das Donas. O segundo é o Rafael Barata das Donas. E o vencedor deste escalão foi João Almeida das Donas. Coletivamente, grupo Convívio e Amizade das Donas foi o vencedor. É o coletivo, é as Donas. Júniores femininas. Podem sair e viajam. Juvenis masculinos em quinto lugar, Vasco Mesquita, donas. Em quarto, o Tiago Fonseca das Donas. Para o pódio, terceiro lugar, Miguel Jorge, ACR SD Napo. O segundo foi João Neves, donas. E o vencedor foi o António Curto, donas. A partir deste momento, como os prémios.
prémios individuais têm prémio monetário, eu vou pedir a compreensão de tantas possíveis.